pessoal do YouTube, eu sou o Edson Silva do canal Vida Verde e hoje eu vim mostrar para vocês aqui pessoal um vídeo top. Eu vim te mostrar como turbinar as frutíferas desse jeito aqui ó. Como você vai deixar os seus cítricos, as suas outras frutíferas aí ó, desse jeito com os galhos até tombando de tanto fruto. Então, bora lá que eu vou te ensinar. Mas antes que nós vamos para o vídeo, se inscreva aí no canal. Ativa o sininho de notificação para você aí pegar todos os vídeos meus, que tem vários vídeos ótimos aí para sair. Então pega todos os vídeos meus, escreve e vamos embora comigo para esse vídeo. Bora lá! Então pessoal, esse aqui é o meu pezinho de limão. E ele está há bastante tempo sem fruto aqui. E eu vou mostrar para vocês que vai fazer toda a diferença uma colherzinha desse adubo aqui. Ó. Esse adubo contém cálcio, potássio, nitrogênio... Ele contém vários nutrientes aí para a sua planta. Você vai usar esse adubo aqui, ó, de mês em mês, de 30 em 30 dias. Você vai comprar um pouquinho aí, que é baratinho aí na casa do agricultor pertinho da sua casa. Você vai comprar só um pouquinho dele e vai usar aí, ó, é, de mês em mês. De mês em mês você usa aí um aculé aí e você vai fazer a sua frutífera turbinar. Então, bora lá que eu vou ensinar a vocês como é que a gente usa este adubo. Aqui ó, você vai colocar aqui em aproximadamente um litro de água. Nós vamos colocar uma colher dessa aqui ó. Colocou uma colher, agora vamos aqui é dar uma chacoalhada nele para ele ficar bem perfeito. Aqui pessoal, ó, chacoalhar ele aproximadamente um minuto. Olha, nós vamos chacoalhar um minuto. Agora que você chacoalhou ele, já um minuto. Você vai jogar assim, ó. Pode ser no pezinho dele, não queima, não, ó. Ó, vamos jogar assim todo mês, tá, pessoal? Faz isso com, com pelo menos. Você vai gastar aí pelo menos uns quatro meses fazendo isso aqui, ó. Sob um restinho dele no fundo. A gente vai fazer isso aqui, ó. Você vai fazer isso aí no seu pé, usando apenas uma colher desse aqui. Esqueci de mostrar para vocês o adubo, gente. O adubo é esse aqui, ó. Esse, para mim, é um dos melhores adubos que você compra aí, ó, na casa do agricultor. Deixa eu olhar aqui para vocês o que, que ele tem. Olha aqui, ele tem o cálcio, ele tem o potássio, ele contém o nitrogênio, ele favorece é, na floração, no crescimento, ele favorece aí para frutificar. Essa planta sua que tá travada e não quer frutificar, é só usar um pouquinho desse aqui, ó. É bem baratinho, tá? Você vai comprar aí na casa do agricultor. Agora eu vou te mostrar o grande resultado que esse adubo é capaz de fazer, ó. Aqui, gente. Esse aqui, ó, eu fiz a aplicação nele por durante uns quatro meses. Olha como ele já está, ó. Uns quatro meses ele tava travadinho, olha como que o pé tá pequenininho. Esse pé não tem um metro ainda. Vamos dizer que ele tem uns 90 centímetros. Esse aqui é o galeguinho, pessoal. Olha. Como que ele está lotado, ó. Ele segurou quase todas as flores que ele deu aí. Caiu alguns frutinhos, mas foi pouco. Ele raliou muito pouco. Então, pode usar esse adubo aí. Que esse eu garanto, esse eu confio, esse eu já usei, uso e valido ele. Então pode comprar e usar na sua planta, que você vai ter este belo resultado aí. ó. Agora, se você gostou, se inscreve no canal, compartilhe o meu vídeo aí. Para crescer o canal e no mais, muito obrigado! E aquele super abraço do seu amigo Edson Silva.